Avenida Paranoá. O comerciante José dos Reis nos apresentou pessoalmente dessa vez a Avenida Paranoá, com todos os seus empresários, o seu movimento, a vida daquela região. Foi realmente um dia especial. Você quer conhecer? Então, dê uma assistida aí no nosso vídeo. O programa Tendências e Negócios hoje está na Avenida Paranoá, a avenida comercial mais importante da cidade. E quem vai nos acompanhar e mostrar o que o Paranoá tem de bom é o empresário José dos Reis, dono do Comercial Reis Supermercado. Não é isso mesmo, José? Muito bem, Natália. Um prazer receber aqui mais uma vez o programa Tendência de Negócio, juntamente com toda a equipe. E com certeza, nós temos muito que mostrar. O Paranoá é um comércio muito movimentado, onde tem o um maior mix de produtos. Com certeza, todos que vêm por aqui se apaixonam pelo comércio do Paranoá e continuam utilizando o comércio do Paranoá como comércio e serviço também. Então vamos. Como vocês podem ver, a avenida é bastante movimentada. José, como começou esse movimento todo no Paranoá? Pois bem, Natália, esse movimento começou todos nos anos 90, né? Onde houve realmente a fixação do Paranoá. E o comércio realmente não era esse comércio, era um comércio simples com barracos, né, de madeiras, algumas lojas pequenas. E hoje totalmente diferente, né? Nós temos um comércio hoje totalmente moderno, né, com lojas muito bonitas e com uma estrutura muito grande. E hoje o comércio do Paranoá é um comércio que se faz referência em todo o Distrito Federal, pela movimentação de pessoas que utilizam o comércio do Paranoá hoje. Hoje o Paranoá proporciona um grande mix em produtos e um preço diferenciado também em todos os produtos que se comercializam aqui na região. Eu quero apresentar para você, Natália, o Vicente Aureliano, né, que foi um dos principais projetores de todos esses prédios, né, do Paranoá. Seu Vicente, conta então pra gente como é que foi o processo desse seu trabalho de projetar os prédios aqui da Avenida Paranoá. Inicialmente eu vim em 92 para a administração regional do Paranoá, né? Trabalhei durante 3 anos na área de aprovação e hoje eu tenho em torno de 1.000 projetos dentro do Paranoá, né? E esperamos cada vez mais, né, poder contribuir para esse crescimento, né, da cidade. Bom, meu nome é José do Carmo, sou morador do Paranoá e proprietário da Venquetem Material para Construção. A minha história é como a de muitos outros pioneiros aqui do Paranoá, né? A gente veio para cá no início, a gente começou assim muito pequenininho, né? Na verdade, com umas caixinhas de parafuso. E hoje eu atendo moradores do Lago Sul, Lago Norte, dos condomínios, né? Inclusive o condomínio da ESAF, a gente atende muita gente da ESAF e até mesmo plano piloto. Chega a atender até pessoal do plano piloto também. Hoje o Paranoá conta também com vários serviços, além de supermercados, drogaria, material de construção, lojas de eletroeletrônica, eletrodoméstico. Então o Paranoá hoje conta serviços também. Hoje nós temos serviço bancário, temos diversos bancos que existem em outras cidades, existem também aqui no Paranoá. Então o Paranoá disponibiliza não só do comércio, mas um serviço hoje que com certeza atende muito a comunidade do Paranoá. E quero dizer também que o comerciante que investir no Paranoá, com certeza ele tem esse orgulho de ter vindo para o Paranoá, porque foi uma região que se desenvolveu muito e algumas lojas se iniciaram aqui e hoje já estenderam também para outras cidades, porque o comércio é um comércio muito aquecido. Nós temos uma região muito movimentada aqui e as pessoas gostam de utilizar sim o comércio do Paranoá, por ser um comércio que oferece uma grande variedade de produtos, preço baixo e tem também um serviço que cumprimenta hoje a necessidade dos nossos clientes. Nós estamos agora com a Socorro e o Mauro do Boca Louca, que são os principais restaurantes do Paranoá. Existe aqui desde basicamente do início da cidade do Paranoá. Muito obrigada ao Reis por estar nos classificando nesse espaço, né? E nós começamos no Paranoá em 1995, né? O qual fomos muito bem-vindos à cidade. Estamos até hoje conquistando aqui a cada dia. Começamos com uma pizzaria e aos pouquinhos fomos crescendo. Hoje estamos com o restaurante Boca Louca, o qual tem uma
classificação boa, né? E assim, a satisfação no Paranoá para a gente é imensa. Para a gente não tem outra cidade satélite em Brasília melhor que Paranoá. E estamos muito felizes. Para a gente vir para o nosso trabalho é como se a gente estivesse vindo para uma nova casa. Então nós somos muito queridos no Paranoá e também amamos nossos clientes. As pessoas que convivem, que moram aqui no Paranoá, eles têm uma satisfação muito grande. É uma cidade que oferece de tudo, né? Oferece, além do comércio, nós temos também diversos órgãos públicos que é importante para a população do Paranoá. Nós temos o Fórum, temos o TRE, temos o DETRAN, Hospital do Paranoá, tem tudo que as pessoas precisam numa cidade moderna, o Paranoá tem. Por isso, eu me sinto bem de morar no Paranoá e convido as pessoas, né, que venham conhecer o Paranoá. Com certeza vão ganhar muito, porque o Paranoá hoje é uma referência no Distrito Federal. Então tá, muito obrigada, José.